All right, we've got our confidence up for section 8, dating. I am an American. Sou americano. Sou americano. I'm British. Sou inglês. Sou inglês. My name is... Meu nome é... My name is John. Meu nome é John. The word for you is... Você. Você. The word for I... Eu. You and I. Eu e você. Her. Ela. Ela. Him. Ele. Ele. Tomorrow. Amanhã. Amanhã. Where are you from? Da onde é você? Da onde é você? I am from California. Sou da Califórnia. Sou da Califórnia. I don't speak Portuguese. Não falo português. Não falo português. Just a little. Só um pouco. I like you. Eu gosto de você. Eu gosto de você. I am an American. My name is John. Sou americano. Meu nome é John. And you? E você? Tomorrow. Amanhã. I don't speak Portuguese. Não falo português. I speak Portuguese a little. Eu falo português um pouco. I like her. Eu gosto dela.